Hoje a gente iniciou de uma forma um pouco diferente. A gente iniciou com uma canção nativa que fala sobre a flexibilidade do chorão, né? Do salchorão, do salgueiro. Então, que o tópico desse nosso momento possa ser essa flexibilidade. É que a gente possa se tornar flexível no momento que a gente está vivendo. Uma boa Páscoa para quem é da Páscoa. Um bom entrar na caverna para quem é dos outros caminhos. Né? O importante é que é um momento de conexão, é um momento de reflexão. E não importa o caminho, a filosofia ou a religião. Importa é que, de alguma maneira, a gente está junto. Então, que nem eu postei, né, que eu falei, no hemisfério norte, as flores começam a brotar, começam a florir, e a gente sai da caverna. E no hemisfério sul, a gente está no processo de entrada na caverna. Né? Então, que a gente possa... nesse espaço sagrado que a gente está criando junto, que a gente possa comungar essas possibilidades. Que esse domingo a gente possa enviar a nossa energia para todo esse planeta e para todos os seres que vivem sobre esse planeta. A gente hoje escolheu um lugarzinho aqui na chácara, onde aparece ali atrás um grande ancião da Terra, né, que são o povo vegetal na representação de um cactus. A fogueira está abaixo dele, só que ela não está aparecendo, talvez um pouquinho da fumaça, mas a intenção de hoje era que a gente fizesse fogueiras pratas e acendesse velas na cor prata. Por que o prata? Porque o prata, ele trabalha
a nossa conexão com todas as possibilidades, que a gente possa, nesse momento, ter a percepção que todos os caminhos são possíveis e que a gente tem que escolher um para trilhar. O prata trabalha com a questão da proteção, com a questão da imunidade. Então, que a gente possa trazer essa energia para que a gente possa se proteger, para que a gente possa se imunizar. Usa uma correntinha prata, uma pulseira prata, anéis prata. Tenta usar essa semana um pouco do prata e intenciona essa força da proteção que possa te imunizar, que é o que a gente precisa nesse momento. A gente vai fazer os mesmos movimentos das outras vezes. Nós vamos fazer um tempo para tocar, um tempo para cantar e mais um tempo para tocar. Convido vocês a que tragam aí na lista as cidades de onde vocês estão falando, para que a gente possa ver a amplitude dessa nossa corrente. E o convite agora é para que vocês peguem os seus tambores, peguem suas maracas, as palmas, seus instrumentos sagrados, seus instrumentos de poder, sino, símbolo, todos os instrumentos nativos, ancestrais, são instrumentos de poder. Então traz o teu instrumento e aí a gente vai tocar junto, tá? Lembrando que quem estiver tocando e quiser fazer alguma variação enquanto a gente está tocando, experimenta te conectar com a vibração do teu tambor, com a vibração do tambor que tu está escutando, para que a gente possa alterar o nosso estado de consciência, alterar o nosso momento presente. A gente entre em outras dimensões. Vamos lá?
Parou. Eu li essa semana. Eu não me pronunciei a respeito de Covid, de nada disso nas minhas redes sociais, porque eu acredito que cada um sabe aquilo que está lhe batendo, né? Que altura essa água está subindo. Mas essa semana eu li, né, um texto, né, um texto de um grande musicista daqui do Rio Grande do Sul, chamado Yamandu Costa. E eu li aquele texto e um trechinho desse texto que eu quero trazer para vocês, porque de alguma maneira eu acho que foi a primeira coisa que me tocou em relação a tudo isso que está acontecendo. Ele dizia que nós, como seres humanos, já estávamos mortos. A gente está morto. E o vírus, ele veio nos trazer vida de novo. Eu fiquei pensando nessas palavras e eu gostaria de lançar elas para que vocês também ficassem pensando. A gente já estava morto e o vírus veio para nos trazer vida de novo. Eu não vou fazer muito comentário, mas eu acho que isso aí é um tema para a gente refletir, para a gente pensar, para a gente meditar, né? Será que não é essa a verdade? Será que a gente não entrou mesmo num modo remoto de viver e não se tornou morto? Fica o recado, fica a dica, né? Nós vamos entrar agora nas canções para que a gente possa cantar junto. Qual é a primeira que a gente tinha? A primeira a gente vai cantar uma música para os quatro elementos, de novo. É uma outra canção. Ela fala a terra, o ar, o fogo, a água, na roda, roda, roda. É só isso. Arreia, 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 arreia. E ela repete, então acho que é fácil. Nós vamos fazer de novo, uma vez pelo menos, né? É, sempre se faz uma vez pelo menos para cada direção. E uma vez para o centro, que reúne essas quatro direções. E aí a gente vai aqui no fluxo, vai sentindo e vai tocando um pouquinho mais. Então fica o convite para a gente cantar essa junto. E a gente nunca pode esquecer, quando a gente está num caminho espiritual ou no caminho do xamanismo, que a gente está trazendo o conhecimento nativo, né, para a roda, para cantar, e a gente canta uma canção dos quatro elementos, a gente não pode esquecer que esses quatro elementos estão em cada um de nós. Onde eu tenho o fogo no meu espírito, a terra no meu corpo, a água no meu sangue e o ar no meu sopro, né? Naquilo que me dá vida, né? Na respiração. Então vamos lá. Terra, o ar, o fogo, a água na roda, roda, roda. A terra, o ar, o fogo, a água na roda, roda, roda. Arreia, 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 roa, roa, roa. Arreia, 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 roa, roa, roa. A terra, o ar, o fogo, a água na roda, roda, roda. A terra, o ar, o fogo, a água na roda, roda, roda.
Carro. Então, gente, eu tô me vendo aqui, né, enquanto a gente tá gravando, e eu tô tendo uma sensação muito esquisita, porque caiu a barba, né? Eu tive que tirar por uma questão de contato com as pessoas, né? A barba nesse momento ela acaba captando também um pouquinho desses vírus que estão falando, que tá aí, que tá presente, não é que estão falando, ele tá aí, né? Então foi, eu acho que mais de uma semana de tomada de decisão, né, para tirar essa barba. Mas eu só tirei quando eu conversando com a Mars, eu disse para ela, bom, eu vou tirar, mas assim que terminar essa função, eu deixo ela crescer de novo. Primeiro eu passei uma vida inteira sem ter barba, depois eu não queria mais deixar de ter essa barba. E nessas mudanças e nessas decisões, eu hoje estava conversando também com a Marci sobre esses nossos encontros, até quando que eles vão, como é que isso ia acontecer. E eu sugeri para a Márcia que esses encontros fossem até a hora que tudo isso realmente terminasse, quando a gente começasse a ter a nossa vida novamente dentro daquela normalidade diferente que a gente vai ter daqui para frente. E a partir desse momento, o dia que isso acontecer, vocês vão estar sabendo, né? E a gente vai fazer um grande convite, que vai ser aqui no sítio, que a gente vai convidar quem está na volta, quem está perto, para que venha para a gente fazer uma gravação dessas gravações que a gente vem fazendo, onde tenha muitas pessoas juntas, né? Que a gente possa tocar junto e transmitir junto para outras pessoas em outros lugares e que, quem sabe, essas outras pessoas também se juntem e gravem para depois a gente compartilhar. Tá? Então, esse vai ser o convite, vai ser a nossa meta. Para daqui a um tempo, que seja logo, que seja breve. Olha a próxima. Nós vamos cantar uma música, uma canção nova, a gente não cantou aqui ainda, e ela tem uma parte em língua nativa, e que é uma saudação ao sol. Acho que nesse momento também a gente precisa, além do equilíbrio dos quatro elementos, a gente precisa vibrar alto, precisa trazer essa força do sol, né, do espírito, do leste, que traz para a gente a visão das coisas positivas e das coisas que podem estar à nossa frente. Então, ela fala Kuate, Leno Leno Mauate, Rainu Rainu Rainu, essa é a parte da língua nativa, e depois ela fala que nós somos um com o sol infinito, e depois uma outra parte que ela fala. Grande Espírito do Leste traz a visão clara como o dia, que a gente possa evocar, né, através desse sol infinito, a clareza também para as nossas vidas. Mais alguma coisa? Não, eu acho que é isso. Eu vou começar com o Grande Espírito. Pode ser. Tá? É que como a gente pensa muitas possibilidades e é na hora que a gente vê o que que vai acontecer, a gente também tem que se organizar aqui. Traz a visão.
Que a gente tem essa clareza dessa visão, que ela possa ser acordada cada vez mais. Sente a vibração dessa canção, sente a vibração do som do tambor, acordando todo o teu corpo energético. Acordando a tua matéria, acordando todos os corpos sutis que permitem que a gente esteja nesse momento sobre esse solo sagrado, sobre essa grande mãe. A gente vai fazer mais uma canção. Eu vou sugerir uma repetição de uma que a gente já fez e que eu tive alguns retornos assim de algumas pessoas que fizeram uma profunda conexão quando a gente cantou essa canção. Das pedras. E então que a gente possa se conectar com esse ser, né, que são as pedras, as rochas, os cristais. E que tem uma linguagem muito diferente daquela que a gente está habituado. Né? A gente precisa estar mais conectado para entender a fala desses seres, né? Que a gente fala que são os seres pedra. Então eu vou convidar para que a gente cante junto essa canção. E tenta te conectar com todo esse povo que está na tua volta, que está na tua casa, que está no teu pátio, que está na tua redondeza, né? Para que tu possa pegar essa vibração. Deixa eu só comentar. Tanto a Rejane quanto o esposo dela, o Arlindo, que estão conectados agora, nós hoje de manhã falamos, né, em vocês e em dedicar também a nossa energia, né, para quem esteve muito perto agora dessa doença, e a gente realmente deseja um pronto restabelecimento para o Arlindo, e que essa sombra, né, que acaba pairando na vida da gente, e que agora talvez chegue próximos, né, possa se dissipar totalmente, né, e que o sol infinito e o espírito do leste realmente possa nos trazer mais clareza a respeito disso. Só queria lembrar, porque hoje de manhã a gente falou que se surgisse, nós queríamos falar sobre vocês e dedicar parte dessa energia dos tambores para a cura também do seu Arlindo.
e a todas as pessoas que a gente não tem conhecimento, né? E que já estão enfrentando algum amigo, amiga, alguém da família que está nessa batalha, né? E também profunda gratidão a quem está cuidando dessas pessoas, aos médicos, enfermeiros, aos vigias, a todo mundo que está envolvido, que se a gente for nomear, a gente vai acabar esquecendo, né? Mas então a todos que estão envolvidos, né, nesse momento de ser cuidador, de ser cuidadora, né? E a essas pessoas que estão recebendo de alguma maneira essa missão de enfrentar essa doença, né? Que possa realmente sair mais fortificado, com um entendimento novo sobre a vida, sobre tudo que está na nossa volta, né? Então, realmente, eu acho que é isso aí. A gente precisa se conectar com essas pessoas. Tá? Vamos lá, então? As pedras, as rochas, os cristais. Reia, reia, reia. As pedras, as rochas, os cristais. Então, pessoas, gratidão por mais esse encontro, mais essa roda. Que em breve a gente consiga voltar a dar as mãos, a abraçar, a beijar, sem ter que ficar andando por aí e ficar temendo, né, o outro. Porque hoje o que eu sinto e o que eu vejo quando eu ando por aí, é que as pessoas estão tementes das pessoas. Então, que a gente possa usar esse momento para aprender. E eu acho que tem muita coisa que pode mudar e mudar para melhor. Mas que a gente volte. Que a gente volte a abraçar, que a gente volte a beijar, que a gente volte a se amar com mais força, com mais inteireza, né? A gente vai fazer... No último toque, vai ser o toque do coração. Não, só... Só tava me falando do toque do coração. Eu comecei a receber umas batidinhas de baqueta no meu joelho.
era o toque do tambor, né? Então, gente, gratidão pelo dia, gratidão pela tarde, por esse período. Para nós tem sido, de alguma maneira, assim, uma coisa muito gratificante saber que o domingão vai chegar e que a gente tem uma coisa boa para fazer, né? Mais para o fim da tarde, né? Falando da cosmologia, a gente toca os nossos tambores, que são instrumentos da Terra, da Mãe Terra, num campo de vibração do elemento Terra. Né? Para quem conhece já um pouquinho da cosmologia. E quando a gente fala da vibração no campo da Terra, no campo do elemento da Terra, é porque é a hora que a gente tem para plantar, que a gente tem para construir, que a gente tem para fazer, para modificar. Então, quando a gente faz o toque nesse horário, é por conta de ter coisa para mudar, ter coisa para realizar. Eu estou falando do horário da Terra, aqui nas Américas, mas eu não posso esquecer que a gente também está conectado com o velho continente. Tem muita gente do outro lado do mar, né, que está com a gente nesse momento. E lá já são 21 horas, né, 21 horas e 30 e pouco. E lá eles estão tocando no campo da água, do elemento água, no campo das emoções, no campo do acolhimento. Então eu junto, eu costuro, né, o elemento terra com o elemento água, e o que que a gente tem? A gente tem um novo olhar sobre as coisas que a gente vai construir. Construir com o coração, construir com sentimento, construir com emoção, construir com verdade. Então é isso que faz, né, essa grande roda, essa grande cadeia que a gente está formando junto. Gratidão às pessoas que estão lá do outro lado, que estão mais longe, né? Então, que a gente possa continuar caminhando junto. Vamos tocar o coração? Para Para finalizar, finalizar, a gente toca o coração e para depois faz acalmar. o fechamento. Tenta entrar nessa batida. Vibra com esse coração. Relaxa com esse coração. Não é a tua audição que tem que escutar essa batida. São as tuas células. É o teu corpo vibracional. É o teu coração. Vamos lá, então? Respira. Puxa bem forte pelo nariz. Põe para fora pela boca. Vamos fazer isso 4 vezes. Boa conexão. Thank you.
identifica um pouco com essa vibração. Sente o tambor que mora no centro do teu corpo. O coração que habita um chakra que a gente chama de cardíaco e que está escondido por uma grande proteção, um osso, que se chama externo, e que guarda uma glândula chamada timo, que representa o nosso timão, né? A nossa direção. Então escuta esse timão, escuta essa glândula, escuta esse coração. Toda vez que a gente escuta ele, a gente não se arrepende dos movimentos que a gente vai fazer. Então escuta o teu coração. Eu não quero nominar pessoas, até porque quem me conhece mais de perto sabe que a minha visão é péssima para longe, mas eu ouvi algumas pessoas passando aqui pela telinha do celular e eu quero dizer que, em termos de Brasil, a gente está conectado do extremo sul ao extremo norte. Pessoas do Pará, pessoas da região de Uruguaiana, Livramento, os dois grandes extremos, pessoas da Bahia, do Espírito Santo, e pessoas do oeste do país, Mato Grosso, Acre. Eu vi muita gente hoje que não tinha prestado atenção das outras vezes. Então, gratidão a todos vocês que se fizeram presentes nessa roda hoje. Mas eu vou mais além. Eu vou falar daquelas pessoas que vêm dos quatro cantos da Terra, dos quatro ventos. Pessoas que vêm do Velho Continente. Vi uma pessoa aqui da Austrália, né? Então, a gente tá muito legal. Esse nosso movimento, esse nosso encontro. Então, grato, né? E eu quero compartilhar das coisas assim que a gente vai se propondo a rever, a se reinventar. Nessa terça e nessa quarta, a gente começa um curso, né, de xamanismo e cosmologia. E que eu estou muito acostumado a fazer esses trabalhos presencialmente. Então, eu me desloco, vou para vários lugares e lá a gente faz esses trabalhos, né, esses encontros. Eu tive dificuldade de dar o primeiro passo para esse virtual, para esse online, né? Mas só que eu estou extremamente gratificado com o resultado, porque a gente vai ter nessas duas turmas pessoas que estão na Holanda, pessoas que estão na França, Portugal, muita gente, Argentina. Então isso aí está sendo, fora o Brasil, né? Fora o Brasil todo aí, que está bem presente. Então isso me trouxe uma alegria muito grande de ver que quando a gente liberta, né, e libera o movimento, coisas muito maiores do que a gente imagina começam a acontecer. Então fica esse convite para cada um de vocês que ainda está se sentindo meio preso, sabe, que está se sentindo sem saber o que fazer, cria, inventa, usa esse período que a gente está vivendo, né, esse período da Páscoa, do Renascimento, né, e renasce dentro de ti, né, renasce um novo momento, independente da tua religião, né, independente de caminhos religiosos. Faz a tua história, monta o teu quebra-cabeça, como é que a gente diz? Cria o teu caminho, né? Então, convite já fica feito para domingo que vem de novo, vou passar depois o convite direitinho, saber que energia que nós vamos trabalhar, né? Porque toda vez que a gente tem se reunido, a gente tem trabalhado especificamente algumas energias, algumas vibrações, algumas conexões, né?
Então que a gente continue, que a gente continue. A gente junto, a gente está se fortificando. A gente junto, a gente está se curando. A gente junto está se tornando mais forte. Que assim seja. Como eu digo nas rodas, meu nome é Ninon e assim falei, rei. Acho que é isso, gente. Eu havia sugerido a gente fechar com o Xanum de novo. Abrimos com essa canção. E essa canção, o Ninon falou do aspecto da flexibilidade, mas para quem conhece o Salgueiro, o Salso Chorão, né, que, como é conhecido, ele também é conhecido pelo aprofundamento das raízes dele, né? Então, Xanum, que é essa canção para o Salgueiro, né, fala das qualidades, então, dessa árvore, que é firmeza e flexibilidade, que é raízes fincadas, né, que é um pouco do trabalho que a gente está aqui também resgatando e fortalecendo, na verdade, e a flexibilidade, que eu acho que é tudo isso que o Ninon falou agora, né, da nossa coragem de ousar e da flexibilidade diante das coisas que eram e já não serão. E então, só para finalizar, né, a gente não vai falar mais, acho que agora é só a canção para a gente poder fechar. E Xanum, então, é essa canção nativa que honra as qualidades do Salgueiro e que são qualidades que a gente pode também honrar em nós mesmos e desenvolver também. Ah, ok? Gratidão e até a semana que vem. Nos encontramos novamente. Um grande beijo, uma boa semana e boas conexões.